Beleza! Wolfek estreia vindos a mais um vídeo! E bom, pessoal, hoje estamos aqui novamente com a série de BBB dos YouTubers! E como que era aquela música lá? E você que... não lembro o nome da entrada do Big Brother, mas tudo bem. Bom, galera, ontem foi a primeira votação aí que vocês viram, né? Que foi o Ítalo e o Edu para o primeiro paredão aí. E como eu falei pra vocês, quem voltasse pra casa iria ser o primeiro líder, né? Sim, o primeiro líder. Bom. Eu errei naquele negócio lá de na hora de criar a votação, mas vocês entenderam, né? Vocês entenderam e votaram certinho. Teve, acho que, mano, mais de 10 mil votos. E mano, foi bem disputado, querendo ou não. Foi bem disputado os dois. Eu achei que ia ser menos disputado porque, pô, o Edu tem 1 milhão e 700 mil inscritos, tá ligado? Mas... Ele ganhou mesmo assim, o Edu ganhou, então o Edu continua na casa e infelizmente o nosso Justin Bieber brasileiro deixa a primeira semana da casa aí, né? E agora o Edu é o líder, galera, sim! Bom, como que vai funcionar a partir de agora, galera? Bom, agora eles vão ficar trancados nessa casa aqui com um líder que vai ser o Edu, né? Então, ele vai mandar uma pessoa diretamente para o tão sonhado, que ninguém quer participar, paredão, né? E o resto da casa vai votar, né? Bom, vou tentar gravar algumas coisinhas, porque não dá pra juntar toda a galera pra gravar, tá ligado? Não dá pra juntar todo mundo pra gravar, é bem complicado, entendeu? Porque, mano, todo mundo tem seus horários. Eu, por exemplo, gravo a hora que eu quero. O Resende grava de tarde. Mano, então é bem complicado juntar a galera toda. Mas eu vou tentando, como eu falei pra vocês, mais pro final da série, eu vou tentar trazer todo mundo aqui, beleza? Então fiquem super ligados aí no canal. Então é isso aí, galera. Então, mano, a votação vai estar aí na descrição pra vocês verem que ele ganhou realmente. Ó, nesse momento, deixa eu ver exatamente como que tá. O Ítalo tá com 5.297 votos e o Edu tá com 3.128 votos. Então é isso aí, né? Ele já ganhou, não tem nem como, velho. Tipo, 2 mil votos em... faltam quantas horas pra acabar o dia? Faltam 2 horas pra acabar o dia. Então, velho, eu espero que vocês curtam aí, beleza? E é nóis, galera. Bom, quem vocês acham que vai ganhar esse Big Brother Brasil dos YouTubers aí? Deixem nos comentários, beleza? E bom, galera, pra série continuar, eu preciso do apoio de vocês aí embaixo, beleza? Eu preciso do like e do favor de vocês aí embaixo, porque agora nós temos nosso primeiro líder e agora a galera vai ficar confinada aqui. Beleza? Então eu preciso saber de vocês aí. Vocês estão curtindo? Vocês não estão curtindo? O que, que pode mudar? O que, que não pode mudar? Beleza? Bom, e pra galera que critica e fala: ah, mas você não vai gravar com todo mundo? Galera, você tem que entender que a gente tem compromissos. Tem gente que mora sozinho, tipo o Edu, o Aruan. Tem gente que tem outros compromissos, tem gente que estuda ainda. Então, mano, ninguém tem a mesma vida, tá ligado? Então você tem que entender isso, velho, que é complicado gravar com todo mundo. Igual o Resende vai viajar esse final de semana. Então, velho, é bem complicado. Então entendam esse lado, ok, pessoal? Então é isso aí, galerinha. Eu vou ficando com esse vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, já sabe, pra série continuar, a gente precisa ter um feedback monstro aí. Então, se você quer que a série continue, por favor, deixe aquele like por aqui embaixo, que é muito importante pro vídeo e para o canal, beleza? Hoje já tivemos um vídeo aí de Minecraft O Filme, meio dia e meia. Tá sendo esse aqui de 3:30, vai sair outro às 7 horas, trolando a minha mãe aí com um negócio muito engraçado, ok? Então fiquem super ligados aqui no canal e é isso aí. Aqui embaixo tem o meu Twitter, meu Instagram e meu Snapchat. Parabéns aí, Duduzinho do Rolimã. A torcida do Edu tá bem forte. Vamos ver quem que vai ganhar nesse negócio aí. E agora ele vai mandar uma pessoa direto para o segundo paredão. Então é isso aí, galera. Um beijo pra vocês, um abraço.